Eu não acho ruim ficar vivo. Ficar vivo não é ruim. Ficar vivo depois dos 30, aí é ruim. O projeto dos 30 anos mudou a minha vida. A minha mãe falava que acontecia algo ruim se alguém desse um jeito de ficar vivo depois dos 30. A televisão não mente, Noah.